Fala, gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Eu sou a Ana. E eu sou o Júlio. E no vídeo de hoje a gente trouxe uma dieta pra vocês. Faz tempo que a gente não traz esse tipo de vídeo aqui. É, faz tempo que a gente caprichou. A gente vai de sushi. Sushi fit. Não é salmão. Como que chama? É merluza. É merluza e a gente tem couve, vegetais, diversas coisas. Da Ana é atum. Atum, é. Aí tipo tem alguns com atum e tem alguns com legumes. E aí arroz, né? E a alga. Aí eu tenho aqui também feijão, mais alguns vegetais, peixe. Aqui tem pão de forma integral, alguns ovos. Uma saladinha pra finalizar. O meu também tem pão com ovo, que eu gosto bastante. Tipo, da comida japonesa, uma comida bem brasileira, pão com ovo. Aí eu tenho manga e feijão com bastante salada também. Olha essa montanha de alface. Ah, eu também tenho um milkshake aqui de banana. Milkshake com água, banana e whey. Não tá bonito, não. Tem esse aqui também, ó. Que é, um... é, esse aqui eu tenho. Quanto que é meu aí? É, tem 6, né? Pega 3, eu como 3. Eu tentei fazer um bonitinho de chocolate, mas virou isso aqui. O importante é o gosto. É. Também tem um molho shoyu de baixo sódio, mas ainda tem bastante, tem que maneirar. E essa mesa caprichada merece que você que tá aí assistindo esse vídeo, e não é o primeiro vídeo que você assiste no nosso canal, já é o segundo, o terceiro, se inscreva no nosso canal e já aproveita para deixar like todo mundo, que com certeza esse vídeo vai estar legal. E a gente tá tendo pelo menos 2 vídeos por semana, então ativa o sininho. É, pra poder receber a notificação toda vez que a gente posta os vídeos. E bora passar. Eu vou começar pelo feijão. Caramba, bastante vegetal. Meus sushis ficaram um pouquinho mais gigantes. É o padrão Ana e o padrão Júlio. Por isso que o meu parece que tem muito, é porque os meus são menores. O arroz é normal, hein? Não é doce, não. Ah, falando em sushi, se você não viu o vídeo do sushi gigante, dá uma olhada no card aí que o vídeo tá monstruoso. 6 quilos de sushi. Ah, e se você é novo aqui no canal e está se perguntando, mas gente, isso é dieta? Sim, isso é dieta. A gente faz, tem acompanhamento com nutricionista, com personal. E aqui é a nossa dieta montada, só que a gente ficou o dia todo sem comer, então a gente faz uma única refeição. A gente faz jejum intermitente e faz uma única refeição. E tem tanto vegetal que parece que tem muita caloria, mas não tem. O da Ana deve ter no máximo 1.500, o meu tem 3.700 calorias. Vai estar na tela direitinho pra vocês. Ah, esse aqui tá sendo um jantar de comemoração de aniversário seu também, né? Porque a gente já comemorou o aniversário do Júlio no canal com um ao vivo. Mas hoje realmente é aniversário dele. A gente tá gravando esse vídeo no aniversário dele. Eu tava querendo muito um sushi, né? Como eu tava de dieta. Mas um sushi fit. Não, o meu também dá a sensação de ter mais comida porque minha manga tá picada, né? O seu tá batido ali, a sua banana. É.
Eu só queria a dieta poder comer mais point X, porque ficou só lambuzadinho. Eu queria mais comer quanto? Bastante. Quanto você pode? 80 gramas. Só? E aí, tá de boa o seu coxinha aí? Nossa, não vejo a hora de acabar esse de legumes aqui. Quero pro dia tão logo. Põe 4 na boca e me dá água. É isso aí, criançada. Comam vegetais. Não é tão bom, mas vai te ajudar na sua digestão, na sua saúde. Ajuda até eu que faço esses desafios cabulosos. É bonito, é. Agora vamos pro feijão. Se você não viu 5 quilos de feijão, confere aí. Já tô comendo feijão de novo. Não, o pessoal no Instagram não acreditou quando eu falei que no outro dia depois do desafio você comeu feijão. Ah, é? Nem vi. O que falaram? Depois disso, nunca mais comeu feijão. Eu falei, não, no outro dia ele comeu feijão. Não, feijão é o melhor. A melhor refeição que existe. O melhor alimento, comida. Falando nos desafios, a hora que eu fui no mercado pegar alga, é. Eu vi a Cuti, você acredita que eu fiquei com muita vontade de tomar? Depois, tipo, quanto tempo faz que a gente fez o desafio de Cuti? Muito tempo. Hoje só agora? Que eu vi e que me deu vontade. É, porque todos os outros dias eu vi e não tinha vontade, não. Tipo, eu lembrava do gosto. É, eu nem gosto. Hoje... É, eu gosto, mas eu tô evitando, né? Porque dieta é dieta, né? Não tem jeito, tem que seguir regrado. Tem muito açúcar, né? Ainda bem que agora a academia voltou. Gente, eu não vou querer salada. Vai pesar. Vou pegar mais água, porque o atum tá difícil. Quanto ovo! Chegou a hora da manga, aqui tem 360 gramas, tem bastante, mas quinta-feira vocês vão ver no canal, salada de frutas, tinha muita fruta. Outro desafio de 5 quilos, hein? Então, foi bem legal esse. Então, quinta-feira, hein? Não esquece. Bom, é isso, galera. Minha parte eu terminei. Ana vai demorar mais uns 10 minutinhos. Acho que eu vou deitar um pouco. Pode? Uhum. Concentra aí, vai. Já volto.
Acabou. Valeu. E é isso aí, dieta concluída. Não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o like, quero dormir. Falou. Até o próximo vídeo. E o salve de hoje vai para o Nascidos para Jogar Futebol, para a Núbia, para o André, para a Lani, para a Késsia e também para a Camila, filha da Kátia. É isso aí, todo mundo atendeu as regrinhas e para receber o salve no próximo vídeo, você deve mencionar a hashtag SushiFit, pedir o salve nesse mesmo comentário e a gente vai selecionar os 6 primeiros que fizerem atender essas regrinhas específicas. Que a gente limita a cada vídeo 6 salves, senão fica complicado. E lembrar vocês que sexta-feira vai ter o desafio da salada de frutas e domingo vai ter mais uma live, hein? Valeu, galera, tamo junto e até a próxima!